bom dia para você que está assistindo aí os vídeos do canal Jovaneco. Pessoal, hoje a aventura vai ser uma aventura enorme, gigantesca, pessoal. Hoje a gente vai para Pedra do Cágado, aquela pedra lá do lado da pedra da Itacoatiara. Você vê lá. E eu quero convidar você hoje para participar desse vídeo aí. Eu tô com o meu cameraman que tá aqui atrás, que é o César Teles. Tá aqui, pessoal, tá filmando. E tô aqui com meu amigo Luiz Felipe também, pessoal. Aí, ó. Dá um oi aí, César. Só um oi. E aí, pessoal, beleza? Aí, ó. Tamo aqui, pessoal, junto. Deixa eu tirar a máscara aqui pra vocês me conhecerem. Mas sou eu mesmo, pessoal. Ó, vamos nessa, acompanha o vídeo aí. Já tá com o dedo aí no like. Pessoal, vocês não estão me vendo não, porque eu tô aqui de trás, viu? Depois vocês me vê. Olha só, pessoal. Galera, já chegamos aqui no ponto. Vamos deixar as motos aqui, ó. Que aqui é uma subida muito alta. As motos vão ficar aqui, pessoal. E agora a trilha é a pé. A gente vai subindo, tá bonito pra chuva. Vamos torcer, pessoal, para que não chova agora, né? Esperar chegar lá, né? Pra ficar melhor. Mas tá aí, ó. Subida aí, ó. Vai dar certo, pessoal. Acompanha o vídeo até o final, gente. Vamos nessa. Valeu. Quero mandar um abraço hoje, um alô aqui pro nosso amigo João Bosco Brandão. Um grande abraço, meu amigo. Um abraço aí pra Milena Gonçalves, lá do Tururu, que acompanha a gente também. Um abração pra você. Muito obrigado aí pela sua fidelidade. E sempre tá acompanhando a gente. Nosso amigo Gesiel, da Webline Projeto Alfa. Um abraço aí pra você, meu amigo. E também pra Socorro Paiva, lá em Fortaleza. Um grande abraço pra vocês. Muito obrigado por sempre acompanhar os vídeos do canal Jovaneco. Valeu, pessoal. Olha aí, pessoal. Estamos pouco mais aqui, gente. Quase na metade da trilha, aqui pra pedra. Olha aí, ó, a pedra da Itacoatiara vista de outro ângulo aí, pessoal. Olha que imagem maravilhosa que nós temos aqui. Olha o milharal aí, ó. Milharalzão bonito aí. Olha aí, ó. Olha só, que show. Show de bola, pessoal, show de bola. Tá aqui os meninos aqui, ó. E aí, César e Luiz? Tudo maravilhas. Tudo maravilhas, né? Vai dar certo, pessoal. Daqui a pouco a gente chega lá e vai mostrar um show de imagens pra vocês. Acompanha aí, galera. Não sai daí, não. Fica ligadinho. Primeira pausa pro descanso. E olha aí a visão que nós temos. O César disse que a respiração tava saindo primeiro do que a voz. Cansado. Tá cansado, né, César? Pra gente fazer esses vídeos aqui, haja um esforço muito forte. O Jová sabe, o Mizek sabe. Até chegar no destino final é muito difícil, porque a altura, os obstáculos, a dificuldade. Mas a pessoa assiste o vídeo e acha que é só aquilo dali, mas não, mas para nós mostrar isso aqui... É um esforço grande. É muito grande. É um esforço muito grande. Tem gente que nem aguenta e volta. É, eu falo como exemplo, um dos trilhos que a gente fez foi a trilha da Pedra Ferrada. Rapaz, a gente... Três vezes que nós fomos lá. Três vezes. E tem gente que acha que é fácil. Muita gente acha que é fácil. Não é não, pessoal. Não é fácil não. Tem gente que acha que é só gravar o vídeo, né? Olha, o pessoal se admira e ri quando eu falo. Até o guia se perdeu, mas a gente. Até o guia se perdeu. Que mora lá, conhece lá desde menino e se perdeu. Até o guia lá nativo se perdeu lá, pessoal, também. Pra você ver, né? Então, não é fácil. Você que deseja fazer trilha, tem que ter um preparo primeiro. Faz caminhada, se alimenta bem. Eu não, particularmente, pessoal, eu caminho de manhã. Todos os dias de manhã. Só que ainda não é suficiente. E tem dias que eu vou... pedindo a Deus pra me chegar logo. Porque não é fácil não, viu? Todo dia você tem aquele compromisso de fazer caminhada. Mas é isso aí. É uma paixão pela natureza que a gente tem, pessoal. É por amor que a gente faz isso aqui. Por amor. Pessoal, como a gente estava falando. A dificuldade pra gente chegar. Olha aí que mato fechado. Não é fácil fazer trilha, viu? São muitos obstáculos. Capim, mato grosso, enfim, são muitas coisas, mas vai dar certo, pessoal. A gente tá quase chegando, viu? Vamos nessa, pessoal. A dificuldade é grande pra gente chegar, mas a vitória é certa. A pedra já tá bem ali já, ó. Mas vamos chegar lá daqui a pouco.
Vamos nessa, acompanha aí galera, porque tá top esse vídeo, tá top. Acompanha aí. Uhul! Chegamos, pessoal! Chegamos aqui no nosso objetivo. E pessoal, aqui é um lugar encantador, maravilhoso. O César já entrou pra ali, já tá pra ali já. E nós chegamos e vamos explorar aqui o local e mostrar pra vocês como aqui é lindo, como aqui é incrível e maravilhoso. Grandes são as obras do nosso Deus. Acompanha aí, pessoal, acompanha aí, porque esse vídeo tá muito top. Vamos nessa. Olha aí, pessoal, que parte incrível essa aqui, ó. Nós estamos aqui nessa primeira parte. Aqui é bem na chegada, pessoal, da pedra aqui do Cágado. Olha aí, ó. Tem um teto solar aqui. Olha aí, ó. Dando aquele sereno, aquela garoa que tá dando pra molhar. Olha aí, ó. Muito lindo aqui, pessoal. Pedra em cima de pedra. Pedra sobre pedra. Os meninos aqui estão achando muito bonito aqui. Frio. Com muito frio, pessoal, porque aqui venta bastante, venta muito mesmo. Olha aí, ó. Show de bola, gente, show de bola. Maravilhoso. O frio aqui é intenso. É isso aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Estamos entrando aqui, ó. Olha só. Olha só que lindo, pessoal. Olha só que maravilha. Me perdoe aí se fizer um barulho aí pelo vento, porque aqui em cima venta muito, pessoal. Venta demais. Tô subindo aqui pra mostrar pra vocês, ó. Tá liso também, pessoal, a pedra. Tá bem lisa. Olha aí, ó. Olha que lugar bacana, pessoal. Olha só. Que maravilha, pessoal. Que maravilha. Olha aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês a vista aqui de cima. Olha só que encantador. E aí, Luiz Felipe, bonito? Show de bola aqui. Show de bola, né? Rapaz, é cada paisagem linda que a gente encontra aqui. A gente fica assim, surpreso em cada lugar que a gente anda, né? É a primeira vez também que eu tô vindo aqui, como muitas vezes aí, conhecendo bastante lugares aí através do meu amigo Jovem Neto, mas é, depois de uma longa caminhada aí, tá valendo a pena muito. É isso aí. Maravilha, viu? Aí, depoimento do Luiz Felipe, ó. Um lugar encantador. Já mostrando pra vocês, pessoal. Essa é a famosa pedra da Itacoatiara, pessoal, aqui de Itapipoca. Essa pedrinha aqui também faz parte de Itapipoca, né? Aqui do nosso... da nossa cidade de Itapipoca. Olha aí, ó. Falando em Itapipoca, olha lá. Itapipoca, Arapari, a região praiana pra lá. Olha só que maravilha, gente. Realmente, pessoal, estou muito encantado. Muito encantado. É sempre um prazer vir aqui e mostrar para vocês, pessoal. É sempre um prazer. Um grande e um enorme prazer. Olha aí. Lá de baixo, pessoal, você vê, você olha e você diz assim, ah, é tão simples, mas, pessoal, quando a gente chega aqui é uma coisa incrível, gente. Incrível mesmo. Nós, a nossa partida, pessoal, foi lá, ó. Lá na igreja do Arapari. Aí nós fizemos todo esse trajeto por lá. Viemos. Passamos ali embaixo ali. A gente veio de moto. E agora a gente chegou aqui, graças a Deus. Mas é isso aí. A aventura. Paisagem, adrenalina. Um frio tão grande aqui, pessoal, que vocês nem imaginam. Mas muito maravilhoso. Então, onde é isso aí? Sal. Pernambuco, acho que é Pernambuco. Estamos aqui na hora do lanche. Comendo um biscoitinho de banana que a minha esposa preparou. Muito bom. Show de bola. Vamos lanchar também, pessoal. Olha, os meninos estão ali. Já comendo também. O vento tá forte. O vento é forte, o vento. Até aqui, a gente tá escondido aqui embaixo de uma pedra. Mas ainda. O vento ainda entra aqui e ainda faz um estrago ainda. É isso aí, pessoal. Passa pro lanche para tomar uma água. Água pouco, porque aqui é muito frio, pessoal. É isso aí, vai dar certo. Servidos. Olha aí, pessoal, para vocês verem o nível de dificuldade que a gente enfrenta aqui, ó. Para realizar uma subida assim, ó. Olha aí, ó. O César tá ali enganchado num pau ali. Tá que nem a arara. Tá que nem a arara ali.
Mas vai dar certo, pessoal. Vai dar certo, viu? Se Deus quiser. Olha aí, galera, que fantástico, pessoal. Que vista maravilhosa, que vista incrível, pessoal. Olha aí, ó. É, vale a pena, pessoal, a gente fazer um esforço para chegar num local desse e mostrar para vocês, ó, essa maravilha. Cidade de Itapipoca, Pedra do Cágado. Olha aí que maravilha. É o 360 graus para vocês, olha aí, ó. Olha a pedra do Itapicô ali, pessoal, ó. Show de bola, pessoal, show de bola. Fantástico, pessoal. Apreciar a vista daqui é algo incrível, incrível mesmo, pessoal. Só vocês estando aqui para poder sentir essa sensação que nós estamos sentindo. Olha aí, ó. Olha aí, show de bola. Olha aí, galera. Olha o tamanho do abismo aí, ó. Aqui pra baixo é só abismo. Ali as árvores ali embaixo. O sol agora abriu, ó. Aí dá pra vocês verem melhor. Muito lindo, pessoal. Muito lindo mesmo. Show de bola, pessoal. Show de bola. Pessoal, estamos enfrentando aqui uma enorme dificuldade. O César tá ali. Balança aí, César. O pessoal sabe onde é que tu tá. Aí, ó. Tá ali, pessoal, tentando tirar um pauzinho ali pra poder colocar aqui, ó. A gente já conseguiu subir, mas o César não conseguiu ainda. É, ele ficou segurando lá embaixo pra gente subir, mas aí pra ele subir tinha que um descer de novo. Aí é um pouco complicado, pessoal. Mas vai dar certo, daqui a pouco, se Deus quiser. Tem que garantir a descida, né? É, tem que garantir a descida. Aí a gente chegou aqui em cima, vou mostrar aqui pra vocês o outro obstáculo, né? A gente chegou aqui em cima e se deparou com isso aqui, ó. Que essa pedra é separada da outra. Olha aí, ó. E é bastante funda, pessoal. Olha aí, ó. Olha a vista daí, ó. Eita. Pois é. É cheio de obstáculos. Aqui na dúvida, o César conseguiu subir. Olha aí. Depois de muita luta, né, César? Ô, sofrimento, viu? Conseguiu subir. Mas agora a gente tá na dúvida, pessoal, porque olha o tempo aí da chuva. Não, tá. Olha aí, ó. Vem um toró d'água aí pra descer nessa pedra aqui, estando liso, pessoal. Não dá. Nem sabão. É, fica liso igual sabão. E vocês acham, pessoal? Nós sobe ou não sobe? Vai ou não vai? Vai ou não vai? Pessoal, estávamos tentando subir aqui na pedra aqui, que tem uma visão mais bonita ainda. Não conseguimos, pessoal, subir. Daqueles meninos aqui, começou a chover, né? Aí a gente decidiu descer, porque fica muito liso a pedra, muito liso mesmo. E a gente não trouxe corda. O certo é andar com a corda, mas a gente não trouxe, a gente esqueceu. A gente chegou a subir a primeira parte, não conseguiu subir a segunda parte, né? A gente optou por descer, porque é muito perigoso. E aí a chuva, chegou a chuva, e a gente vai mostrar para vocês ali, um mirante ali do açude do Quandu, e a paisagem, né, incrível como é que é. Tá aqui o menino aqui, ó, com medo da chuva, vai dar certo, daqui a pouco a gente mostra, vamos nessa. Olha só, meus amigos, olha aí, pessoal, olha onde nós chegamos aqui agora, ó. Chegamos num mirante aqui agora, num ponto muito bonito, olha aí, ó. Aqui embaixo, ó,
Para quem é de Itapipoca conhece, e alguém que mora aí por fora que conhece Itapipoca também conhece, o açude do Quandu. Tá cheinho, pessoal, o açude do Quandu. Já tá já sangrando já. Olha só. Aqui tá chovendo, aí tá chovendo. Aqui tá chovendo, pessoal. De leve, mas tá chovendo. Aquela serra lá, pessoal, acho que dá para vocês ver. O meu dedinho tá lá. É a Serra do Timbiro, onde a gente fez o vídeo da pedra ferrada, pessoal. Ali foi perro. Ali o negócio foi dolorido, viu? Mas olha aí, pessoal, que pedra, pedra linda. Olha aí. Que pedra bonita. E olha que vista incrível que nós temos aqui. Aqui embaixo tem uma mata preservada, pessoal, bem aqui, ó. Mata preservada, graças a Deus, né? Lá depois de Itapipoca tá chovendo bastante, ó. Mas olha aí, ó. Muito incrível, muito lindo mesmo. Eu vou deixar aqui no vídeo fotos para vocês olharem aí, verem como a paisagem é incrível. Eu vou deixar aqui no vídeo para vocês verem que é uma vista muito incrível, pessoal. Aqui tem muito urubu, acho que dá para vocês verem ali em cima. Aqui é a morada deles, né? Ali embaixo tá voando também ali nos pés de torém. Ali. Mas é isso aí, pessoal. Vai dar certo, em nome de Jesus. Tem 7% contigo. Pessoal, é diante desse cenário incrível, pessoal, que eu estou encerrando esse vídeo aqui, agradecendo a companhia de vocês. Olha que paisagem incrível, né? Como já foi mostrado aí no vídeo. Quero agradecer a cada um que participou aí desse vídeo, pessoal. Deixa aí o seu gostei, se inscreve aí no canal. Um grande abraço a todos, pessoal. Fiquem com Deus. Valeu, tchau, gente.